fuoco. Calma! Girinho, girinho! Avança um pouco só na sombra aqui, ó. Recompõe! Recompõe! Golaço é louco, velho. Golaço da porra. Foi golaço, velho. Que calma! Tá bom, Marcinho, tá bom! Sobe! Mano, a câmera é tudo, mano. Thank you.
três, vamos três! Posiciona lá! Posiciona, Ronaldo! Costa vai, que ela tem cobertura. Tira espaço, é pau aí, ó. Último gás! Diminui, vai! As costas, Tony! Diminui, vai! Atenção na área! Come on.